chamar o Vinícius Serra para falar sobre este assunto, porque é um assunto realmente, Vinícius, a se olhar, principalmente porque a Amazônia sempre está aí no meio dessas discussões e os Estados Unidos, mesmo no meio das eleições, prometeram manter a agenda climática após o pleito. Esse anúncio foi feito durante a COP27. Conta pra gente. Isso mesmo, Elias. Quem disse isso foi o John Kerry, ele que está sendo responsável especial por responder pelo Joe Biden. Joe Biden deve estar presente na COP27 na sexta-feira. Ele garantiu que os Estados Unidos vai cumprir a agenda preocupada, né, com as questões ambientais. O governo democrata tem sido muito comprometido nessas questões ambientais e uma possível maioria da oposição dos republicanos tem preocupado essa situação pelo planejamento que os Estados Unidos vem tomando. Ele disse que mesmo se perdermos, o presidente Biden vai manter as questões que já estão sendo feitas. Ele disse também, abre aspas, que a maior parte do que estamos fazendo não pode ser mudada por ninguém que venha depois. O mercado tomou suas decisões sobre o que devemos fazer para responder à crise climática. O grande trabalho legislativo do Biden no meio deste mandato foi a lei de redução da inflação, que destina 370 bilhões para reduzir as emissões de gases do efeito estufa em 40% até 2030. Inclusive, nenhum republicano na oposição a Biden votou a favor desta lei. E o Biden também disse, né, através do John Kerry, que tem uma responsabilidade, que ele sabe da responsabilidade particular que os Estados Unidos têm. Ah, o que se estima, né, pela COP é que esses países ricos possam ajudar os países emergentes, porque para reparar essas condições é exigido algo esperado entre 2 trilhões de dólares. Então realmente é muito dinheiro e precisa dessa participação. O que os países ricos têm destinado é que, tem dito, é que este fundo precisa ser voluntário, para que isso não implique impossibilidades de julgamento em tribunais internacionais no futuro. Elias. Excelente, Vinícius. Muito obrigado pelas informações. Uma ótima noite para você.